E hoje eu resolvi espalhar um pouquinho dos produtos da Xiaomi que eu tenho aqui em casa para mostrar para vocês uma dica muito, mas muito simples de como você verificar se o seu Xiaomi é original. Pois bem, no vídeo de hoje a gente sim vai saber como verificar se o seu aparelho Xiaomi ele é original ou se ele é versão global, versão internacional, que vem com a Play Store instalada, que vem com o nosso idioma português do Brasil oficialmente de fábrica, né? Porque tem isso, né? Tem essa questão. Se ele foi, ele saiu de fábrica com o idioma português do Brasil e todos os aplicativos instalados, ou se ele tem uma Shop ROM. O que é Shop ROM, Gesiel? Shop ROM é um sistema operacional modificado aí, que às vezes o aparelho sai de fábrica com uma ROM chinesa, por exemplo, os caras vão lá instala uma Shop ROM, uma ROM cheia de propaganda, com o idioma português, Play Stores instalado e tudo, mas não é oficial, sistema oficial da Xiaomi. E como a gente descobre isso? É muito simples, eu vou mostrar nesse vídeo. Mas uma dica que eu dou, olha só, uma dica super básica, cara. É o princípio de quando você vai comprar qualquer coisa que seja. Preço. É, se um aparelho, por exemplo, um Redmi Note 7, que custa algo em torno de R$1.000 em qualquer site, qualquer loja que você vai, como a Amazon, por exemplo, que é a loja que eu sempre recomendo aqui no canal, que é super confiável, e tem essa média assim de preço, de R$1.000 a R$1.100. Claro que se você considerar comprar na loja oficial da Xiaomi, ele vai estar custando aí algo em torno de R$2.000. E com certeza a maioria dos clientes, assim como eu, acaba optando por comprar na própria Amazon. Agora, se você acha pelos R$700, já desconfia, tem alguma coisa errada aí. Porque o aparelho sai da China custando um valor, já com a margem de lucro do fabricante. Aí geralmente ele vai pro Paraguai, aí lá os caras já jogam uma margem de lucro também em cima. Aí vem pro Brasil, né? O cara também que pegou no Brasil, ele vai querer ganhar o dele. Então, se ele sai custando, por exemplo, uns R$600 lá da China, ele vai, quando vier chegar aqui no Brasil pro cara vender pra gente, vai estar custando uns R$1.000, velho. Porque cada um bota uma margem de lucro aí, de 100 e pouco, 200 e pouco. Então é basicamente isso. Se atenta a preço. Não adianta querer comprar coisa muito, muito barata. Desconfia. Pode ter algo errado aí. Então essa é a primeira dica que eu dou pra vocês. A segunda dica é muito simples e eu vou mostrar pra vocês depois, né? Depois que eu pedi aqui gentilmente a você que ainda não é inscrito no canal pra se inscrever, ativar o sininho pra receber notificações sobre os novos vídeos, clicar no gostei, porque isso é muito importante e me incentiva a trazer mais vídeos para vocês. E lembre-se, tem links aqui na descrição, caso você ainda não tenha um produto da Xiaomi, tem links na descrição confiáveis para as lojas parceiras aqui do canal, onde você pode comprar seu Xiaomi diretamente aqui no Brasil, sem taxa, sem demora e sem nada. E até em 10 vezes sem juros. Tudo bem? Então sim, agora vamos para aqui. Vamos para a tela do computador, que é aqui onde a gente consegue ver exatamente a certificação do produto, não só smartphone, hein? Mas qualquer produto da Xiaomi. O site é esse aqui, é um site oficial da Xiaomi. É Product Authentication, né? Autenticação de produto, digamos assim. Aqui nessa janela aqui, ó, verifique o phone. Peraí, rapaz, eu não sei inglês. É uma vergonha, mas ainda não sei inglês. Então o que, que a gente faz? A gente vem para aqui e clica, olha, rapaz, traduzir pro português. Pronto, acabou. Agora tá top, rapaz. Confirme sua compra por telefone. Nossa, que tradução boa, hein? Confirmar se o telefone foi comprado legalmente, digamos assim, né? Ou se é uma versão oficial. É aqui onde a gente descobre se o produto é uma versão global, se é uma versão internacional, se é uma versão chinesa, seja lá o que for. E, cara, é muito simples você verificar isso. O que é que você vai ter que fazer? Você vai ter que vir aqui no seu aparelho. Aqui eu estou com o Redmi Note 7, olha só. Você vai vir aqui no seu aparelho e vai digitar um código. Asterisco, jogo da velha, 06, jogo da velha. Presta atenção nisso, ó. Asterisco, jogo da velha. Mais uma vez. Asterisco, jogo da velha, 06, olha só. Beleza. Jogo da velha. Vai aparecer o e-mail aqui embaixo. No caso, aparece dois. Você introduz só o primeiro, tá? Coloca só um. Pronto. Está com o e-mail aí. Ótimo. Lembrando que tá embaçado aqui, mas no teu aí vai estar normal, tá? Eu embacei porque não é bom você estar divulgando o e-mail do aparelho por aí. Isso aqui é tipo o CPF da gente. Cada dispositivo tem um e-mail diferente. Se você não tá com o aparelho em mãos, né? Se não tá com o aparelho em mãos, você pode vir na caixa dele, ó. Na caixa dele também tem o e-mail. Olha cá.
Olha cá, em todas as caixas tem o e-mail aqui, e-mail 1 e e-mail 2, e aí você pode digitar o e-mail. Vamos lá, vamos digitar esse e-mail aqui no site para verificação. Vamos lá, aí digita o código aqui, vamos lá, ok. Clicamos em verificar. Olha só, rapaz. Este é um Redmi Note 7, 64GB de armazenamento, 4GB de RAM, Neptune Blue, no caso, azul, né? Vocês viram a minha pronúncia do inglês? Caramba, velho, tá uma bosta. Mas sim, é a versão azul de fato. Olha só, estamos aqui com um Redmi Note 7 realmente azul, versão de 64GB e 4GB de RAM. Então ele tá certíssimo. E olha só a mensagem que ele dá aqui embaixo. Claro que aqui é uma mensagem traduzida, não faz muito sentido às vezes, mas é isso aqui, ó. Parabéns! Você pode ter certeza de que seu telefone, o telefone que você comprou, é a versão internacional oficial. Se no seu aparelho aparecer isso, velho, já era, tá perfeito, tá? Ótimo! Versão internacional oficial é justamente o que a gente chama de global. Todos os que eu testei aqui globais, aparece que é versão internacional oficial. É a mesma coisa que global. Vem tudo perfeitinho, Play Store, tudo direitinho, idioma português Brasil, todo adaptado pra gente. Tudo bem? Aí você diz, ah, Gesiel, mas eu não tenho um smartphone da Xiaomi, mas eu tenho uma Mi Box, ou eu tenho qualquer outro produto da Xiaomi, e não tem e-mail. Aí se não tem e-mail, o que é que você vai fazer? Você vai pro SN, você vai puxar esse código aqui, ó. Todo produto, até os smartphones, também tem o SN, tá? Você pode ir pelo SN. Tem, a Mi Box, por exemplo, não tem o e-mail, mas tem o SN. A gente vai digitar o SN agora. Vamos clicar aqui. Vamos digitar o SN, vamos lá. Ok, agora vamos digitar o YU, que é o códigozinho aqui, para saber que a gente não é um robô. Verificar. Olha que legal, cara. Olha que legal. Esta é uma caixa Mi, né? Mi Box. Box em português é caixa. Olha aí como eu tô top no inglês, hein? Parabéns! Você pode ter certeza que seu telefone não é um telefone, tá? Que tradução maravilhosa. Que você comprou é a versão internacional oficial. Como eu falei, essa Mi Box aqui é a versão global e aparece como internacional oficial. Então, internacional oficial é top. Aí você diz, Jaziel, e se o meu aparelho não for versão global? Como é que aparece aí? Nós vamos descobrir agora. Por quê? Porque eu tenho aqui, é só o Mi 9, tá? É o Mi 9 com 8GB de RAM e 128 de armazenamento interno. Essa versão, esse aparelho que eu comprei, ele não é global, tá? Ele não é global. Era uma versão chinesa que os caras instalaram a versão modificada do sistema. É uma versão beta, uma versão lá modificada. Então ela não é versão global, ele não é versão global. E vamos ver aqui como é que aparece. Vou digitar o códigozinho, opa, vamos puxar o e-mail. Opa, asterisco, jogo da velha, 06, jogo da velha. Ótimo, vamos aqui em e-mail de novo. Vamos digitar o e-mail dele. Digitado o e-mail, agora vamos pro códigozinho aqui. RF4. Ok, vamos verificar? Vamos verificar. Olha aí, olha aí. Olha a mensagem, já foi diferente. Vamos ler essa mensagem, vamos lá? Este é um... 8GB, 128, foi o que eu entendi, né? Mas não vamos tentar traduzir essa murrinha aqui. Vamos lá, Google Tradutor. Vamos entender aqui. Esse aqui é um Millet 9 Full Neptune Edition, 8GB, azul, holográfico, sinfonia, azul, 128. Nossa, que tradução maravilhosa. Então, isso quer dizer que é sim, um Mi 9, azul, realmente acertou a cor tudo direitinho. Mas olha a mensagem aqui embaixo, o que é que acontece quando não é a versão oficial, versão global, na verdade. Obrigado por escolher a Xiaomi. Então, isso quer dizer que realmente é um aparelho Xiaomi. Legal, se não fosse Xiaomi, né? Se fosse uma réplica, por exemplo, se fosse um produto qualquer, ele ia dizer que não foi encontrado no banco de dados, não é Xiaomi, alguma coisa do tipo. Olha a mensagem. No entanto, o dispositivo que você comprou não é uma versão global oficial e a experiência do usuário pode ser afetada. Para mim não foi, eu usei durante algum tempo, mais de um mês, como aparelho principal, funcionou perfeitamente. Mas eu já sabia, eu tinha consciência que ele não era a versão global. Na caixa, ó, os globais geralmente vêm assim. Opa, ó, versão global. É, global version. Esse aqui, ó, a caixa do Mi 9, por aqui o cara já tira. Na caixa, os nomes já vêm em chinês. Por aí, meu amigo. Por aí você já se liga, opa, não é global. Eu já sabia, lógico. Mas por aí você já tira, velho. Pela embalagem, você já se liga, não é versão global. Aí você também pode dizer, ah, Gesiel, mas eu queria saber antes de comprar se meu aparelho é, se o aparelho é original. Velho, não tem como saber, infelizmente. Antes de comprar, não tem como saber. Se você pergunta o vendedor, velho. Pergunta o vendedor, aí, é oficial global? É global? É versão global? Se ele disser é, você compra sabendo que é. Se quando chegar, né? Se você vir aqui, tô no site que tá na descrição o link, não for,
versão global, você pode simplesmente reclamar, devolver e pedir o dinheiro de volta. Ou dizer, ô maluquei, manda um produto global aí, velho. Tu falou que era global, isso aqui não é não. Mas é como eu falei, a galera que vende Xiaomi no Brasil já tá ligada nisso. E eles não vão vender uma versão que não seja global, porque sabe que a galera, quando receber, que perceber, vai devolver, vai pedir o dinheiro de volta. E não é viável para ele, vai ter prejuízo. Beleza? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Talvez não tenha ficado tão bem explicado como eu pensava que eu ia conseguir explicar para vocês. Coloca nos comentários se você tem mais dicas aí de como evitar comprar sem ser versão global. E é isso. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. E tchau!